Fala, piazada, estamos de volta, hein? Esse modelinho. Bora, que lindo. Tô doido, hein? Os casinhos aqui, mandando bem. Para eu não perceber. Se você já não me ama, me diz logo agora. Aí vamos nós. Eu já não quero Pula ou não pula? surpresas Pula! pra última hora. Ah. Fale agora, sem desistir, amor. Olhe Isso aí, pra mim tamo junto. e me